tudo bem? Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês uma receita de panetone deliciosa. Essa receita é assim, às vezes a gente pensa, poxa, vou comprar um panetone, né? É muito mais fácil. Sim, é muito mais fácil. Não é nem que é muito mais fácil, é muito mais rápido. Realmente essa receita ela demora um pouquinho, leva um pouquinho de tempo, mas vale a pena fazer. Você tem que fazer pelo menos uma vez na temporada de Natal. Depois você compra os panetones. Vale muito a pena. O cheiro é divino, o sabor delicioso. Eu tenho essa receita já há muito tempo. É uma receita do Shimura. Eu peguei uma vez num programa de televisão e falei, ah, vou arriscar fazer o panetone. Porque eu tinha uma receita de panetone que era um panetone, sabe? E aí quando eu vi que ele ia passar essa receita, eu fiz. Aí eu vi, realmente, divino, é esse o panetone. Então faz essa receita porque é muito, muito deliciosa, você vai adorar. Na verdade, ela é mais demorada do que difícil, não é uma receita difícil. Se você já fez algum pão na vida, você vai conseguir fazer tranquilamente esse panetone. Ele vai ter que começar com um dia de antecedência fazendo essa massa que se chama massa biga. Ela é um fermento, ela é uma massa que ficou fermentando por 24 horas e ela que vai ser o fermento mesmo do panetone. É muito simples de fazer, é só você misturar os ingredientes. Deixa em temperatura ambiente por 24 horas. Tá aqui a massa biga, já já a gente vai usar. Aí no outro dia você vem e coloca 300 gramas de farinha de trigo numa vasilha separada. Vai colocar 300 ml de água e 60 gramas de fermento biológico fresco. Ou você vai fazer o correspondente, que é que eu tô fazendo aqui. 15 gramas do fermento biológico seco. Vai misturar bem. Essa fase aqui se chama esponja. Então a gente vai fazer essa esponja, que também é a fermentação. Verifica que tá tudo bem incorporado. E a gente vai deixar descansar por 30 minutos essa massa. Daqui 30 minutos eu volto com você. Já se passaram 30 minutos, então a nossa esponja tá aqui, firme e forte. Esponjando, você vai utilizar a farinha. Olha, a quantidade de todos os ingredientes, o que eu não falar aqui, o que vocês ficarem em dúvida, tá tudo lá no meu blog, no www.ruberubitarrom.com. Passa lá que vai estar tudo anotadinho pra você. Aqui então tá a farinha. No caso, o total agora, nesse processo, são 600 gramas de farinha. Mas eu não gosto de colocar a farinha total, porque muda de uma farinha pra outra, de um dia pro outro, às vezes vai ficar muito duro. Então pra gente não ter problema, eu sempre coloco uma parte. Aqui no caso tem 400 gramas. E aí eu vou colocando até totalizar os 200 gramas que eu deixo separado. Então aqui tá a farinha, nós vamos colocar 190 gramas de açúcar. Esse meu açúcar, para quem pergunta, é o açúcar demerara, eu tô usando, mas você pode usar qualquer açúcar que você tá acostumado. A gente vai usar 30 gramas de leite em pó, 10 gemas, e aí depois com as claras que sobrar, dá pra fazer um pudim de claras de sobremesa pro Natal, que combina super bem com o Natal, e você pode usar essas claras que a gente não vai usar aqui. 100 gramas de manteiga, 10 gramas de sal. A gente vai usar 15 ml de essência de panetone. Se você não tem ou não quer usar essência, você pode usar raspinhas de uma laranja ou raspinhas de um limão. Mais gostoso mesmo é ter aquele gostinho de panetone, né? Eu não acho essa essência de panetone aqui nos Estados Unidos. E aí minha mãe trouxe pra mim. Então assim, é super precioso. Aqui tem 30 ml, então é metade desse potinho. Vou colocar aqui na balança pra não ter erro. Gente, o cheiro desse panetone inunda a casa. É divino. Então, nós vamos colocar a massa biga e a esponja que a gente preparou agora. Então, agora você mistura bem tudo até ficar uma bola assim, mais seca. Eu já deixei aqui, olha, reservado o restante da farinha para eu ir colocando aos poucos.
E agora o bom mesmo é você colocar a mão na massa, porque aí você vai sentir o ponto exato. Eu vou limpar a colher e vou colocando o meu trigo aos poucos, até ficar num ponto que a gente consiga transferir pro mármore para sovar bem essa massa. É muito cheiro de Natal no ar. Uma dica que eu dou quando você tá fazendo pão, ou no caso esse panetone, a nossa mão ficou assim, né? Que a gente começou a mexer e ainda a massa tava mole. E agora a massa tá começando a firmar. Para que não fique grudando na sua mão e você nunca consiga acertar o ponto, lave a mão e volte com a mão limpa para começar a sovar aqui a massa. Aí, depois com a mão limpa e seca, a gente vai continuar sovando. Foi exatamente 600 gramas de farinha. Aí, esse é o ponto da massa. Você vai sovar até ela ficar lisa e pegajosa. Não pode ficar totalmente seca, tá? Quando chegar nesse ponto, aí você vai ver que tamanho você quer seu panetone. Você pode fazer em vários pequenininhos e maiores, fica a seu critério. Então, esse meu panetone tá com 1,850 kg. Eu vou fazer em dois panetones de 900 gramas, mais ou menos, que é o tamanho da forma que eu tenho. Agora é a melhor hora, porque esse panetone ou chocotone, ele vai ser do sabor que você quiser. Então, um eu vou fazer só chocotone e o outro eu vou fazer macadâmia, que pode ser qualquer castanha, que fica uma delícia, chocolate e cereja. A cereja você pode usar uma rasquino, alguma cereja que já esteja assim no caso, né? Eu tenho essa cereja assim, que já vem em conserva. E aí é só você misturar bem no panetone. Eu costumo abrir assim, despejar o recheio e vou mexendo. Então aqui, vou pôr um pouco de chocolate, meio amargo, que fica mais gostoso, ou ao leite, né? Isso que é legal, você que vai escolher o sabor. Então eu vou deixar ele descansando aqui por meia hora. E vou fazer a mesma coisa com esse aqui. Vou colocar as macadâmias, que eu já piquei. Pode ser amêndoa, castanha do Pará, que é uma delícia. Vou colocar a cereja e vou colocar o chocolate. E vou deixar aqui também por meia hora. Daqui 30 minutos a gente volta. Já se passaram os outros 30 minutos e as duas massas, olha, estão aqui, elas cresceram mais ainda e se você põe a mão, ela não tá tão pegajosa quanto antes, ela já ficou melhor ainda. Agora você vai precisar dessas formas de panetone. Aí no Brasil vende em casa de produtos para festa, produtos alimentícios, vende as formas. Aqui eu comprei pelo site da Amazon, então você dá uma olhadinha por lá. Só não tem muita variedade de tamanho. Então eu comprei essa que é de 1 kg cada forminha. O legal é às vezes você fazer várias forminhas de 100 gramas para presentear. Então dependendo do tamanho dá para você fazer 3 panetones de mais ou menos 550 gramas, 600 gramas cada um, os panetones grandões, então dá pra fazer 3. Então agora é muito simples, você vai pegar o panetone, só vai dar uma boleada nele e vai colocar na forma. Não precisa ajeitar pra ele caber, não precisa mexer, só colocar. Depois que colocou os dois panetones na forma, a gente vai deixar agora de um dia pro outro na geladeira. Ele vai crescer, ele vai ficar bem grande na geladeira. Então você tem que deixar ele descansar ao máximo. Se puder deixar 24 horas, melhor ainda. Então depois que ele crescer bem, eu volto aqui com você. Olha como eles ficam lindos depois de um dia na geladeira. Eles ficam assim. E quando você põe a mão, ele tá bem, bem firme. Então agora a gente vai levar no forno a 170 graus por uns 40 minutos. Se você quiser, você pode pincelar uma gema por cima, mas eu gosto dele com aparência fosca. Quando a gente pincela a gema, ele vai ficar com uma aparência brilhante. Eu gosto dele com aparência fosca, bem cara de panetone mesmo. Para facilitar, a gente vai colocar num tabuleiro. Assim, e já vamos levar para assar. Então,
Então já ficou pronto o nosso panetone. Olha que coisa mais linda que eles ficaram. Cara mesmo de panetone profissional. Olha que delícia. Vou cortar um aqui pra gente ver. Então aí tá esse panetone delicioso que perfuma a casa e que vale muito a pena você experimentar fazer. Quero agradecer muito o carinho de vocês por terem ficado aqui. Um beijo no coração de cada um e fiquem com Deus. Tchau!